Oh.
nasci homem, tive berço em pau de pinho talhado, respirei o ar ao preço de 2 açoites no rabo. Logo aprendi que me esqueço do meu destino magoado. Criei o Deus que mereço por ser um Deus incriado. Porque venho? De onde? E quem? De que mundo sou imerso? Encontro de pai e mãe que me faz eu irreverso? Será que já fui ninguém? Imigrei de outro universo? Sem saber de onde se vem, nasci homem, tive berço. Não mais que um fio de luz, um pingo de sol animado, medito em terra de nus por um tempo insuspeitado. Consciência me supus, carne e osso me vi nado, e todo em berço me pus em pau de pinho talhado. Quem me comanda o destino, se o destino me é avesso? A cada instante, menino, de meu devir me despeço. Sinto a dor e o desatino quando absurdo me conheço. Da paz de um mundo cretino, respirei o ar ao preço. Fiz-me noite, fiz-me dia, fiz-me guerra, fui soldado, disparei a artilharia contra mim de todo lado. Olha o louco! A cobardia me canta, herói derrotado, e já gozo a mais-valia de 2 açoites no rabo. Nasci homem, hoje, aqui. Tenho fim ou recomeço átomos do que vivi? E o que vivi adormeço. Já nem sei se me perdi a existir de mim disperso. Apenas porque nasci, logo aprendi que me esqueço. Traço caminhos irretas neste planeta assombrado, que eu não escolho planetas, meu habitat é forçado. Para as trevas mais secretas, mantenho o fogo inventado. E vou afogueando as metas do meu destino magoado, e lanço a foice da morte às searas do progresso, a apurar o pão da sorte, que não há, pois o conheço. Quero a fuga, vejo o norte, e dentro de mim regresso. Num pensamento mais forte, criei o Deus que mereço, criei o Deus que me cria, proclamei-o revelado. Num espelho se alumia de meu imperfeito estado a eterna e suma harmonia do perfeito ser amado. Deus de Deus, genealogia, por ser um Deus incriado. Criei por analogia este meu Deus inspirado, e ao criá-lo me recria a si mesmo assemelhado. Deu-me trono e dinastia de seu poder delegado. É esta a teologia de um ser criado, incriado.